Você é filho de quem? Eu sou filho do Pedro Medonho. Eu sou filho do Tião Medonho. Então nós é primo, uai. Traduzindo, você é filho de quem? Quer dizer o quê? Você é filho de quem? É uma forma dos mineiros descobrirem quem são primos dele. Os números também possuem primos. O que são os números primos? São números que possuem uma propriedade em comum a todos eles. Por exemplo, eu sou Paulo Henrique Pereira. Algumas pessoas que têm o sobrenome Pereira vai ser meu primo. Então isso quer dizer que para determinar números primos são propriedades. Então, por exemplo, 2, 4, 6, 8, 10, 0. São números pares. Então, por que são números pares? Porque 2, 0, 4, 6 são números pares, não sobram na divisão. Quando eu tenho 1, 3, 5, 7, 9, 11, são o quê? Números ímpares. E agora, quando eu quero determinar os números primos? Números primos são o quê? São números divisíveis por ele mesmo, ele e por um apenas. Então, o número primo é o quê? São números divisíveis por ele por um. Então, por exemplo, 2. 2 é o único número par e primo. 3. Por que 3 também é primo? Porque é só divisível por 3 e por 1. Mesma coisa, 2 é por 2 e por 1. E o número 4 é primo? Não, porque 4 divide por 2. Número 5 é primo. Por que número 5 é primo? Porque ele divide só por 5 e por 1. 6 é primo? Não, 6 não é primo. Porque 6 dividido por 3 dá 2. Então, se não tem outro, se tem outro divisor, ele não é primo. Número 7. O 7 é primo. Por quê? O único número que divide 7 seria o quê? 7 e 1. E 8? 8 não é. Por quê? Para ser primo, ele não poderia ser divisível por 2, por 4. Então, e o 9? Também não é primo, porque é divisível por 3. O 10 não é primo, porque é divisível por 5. E o 11? Um 11 é primo. Por que o 11 é primo? Porque é só divisível por 1 e por ele mesmo. E o 12 é primo? Não, porque ele é só divisível por 6, 3, 4. Então, não é primo. Para ser primo, tem que ser divisível por quanto? Por exemplo, 13 é primo, porque é só divisível por ele e por 1. Então, os números primos são somente divisíveis por ele e por 1. Falou? Então, você é filho de quem?